Pessoas de 80 a 85 anos começam a receber a segunda dose da vacina da AstraZeneca em Belo Horizonte. O governo do estado recomenda ampliação dos grupos prioritários nas cidades onde a procura das pessoas com comorbidade pela vacina da Covid está baixa. Polícia encerra a festa clandestina em Nova Lima. Os organizadores usavam até rádio comunicador para monitorar a chegada da fiscalização. E você vai ver também, carro fica destruído depois de ser atingido por um trem na região oeste de Belo Horizonte. O motorista disse que se distraiu e não viu a composição se aproximar. Três pessoas são presas durante operação contra crimes violentos em Sabará. Incêndio atinge restaurante na região nordeste da capital. E ainda, o agravamento da fome em Belo Horizonte. Mesmo com a ajuda da prefeitura, tem família passando muita dificuldade. Um feijão, um óleo, aí às vezes acaba muito rápido. E é muita gente em casa. A ação que pretende levar agasalhos e cobertores à população carente pelo estado. E a exposição de fotografia que, ao invés de ser visitada, visita os participantes. Você vai entender melhor essa história a partir de agora no MG1. Olá, boa tarde para você, excelente sábado. É um prazer ter a sua companhia aqui com a gente. Belo Horizonte começou a aplicar hoje a segunda dose da vacina AstraZeneca em pessoas de 80 a 85 anos. A Camila Falabella está em um dos pontos de vacinação da capital. Queremos saber como está o movimento, né? Ei, Camila, muito boa tarde. Estou vendo aí pessoas aguardando para vacinar. Cerca de 40 mil pessoas são esperadas hoje, né, para essa vacinação.